Olá, hoje é quarta-feira, dia 25 de outubro. Eu sou Bia Fernandes e vou apresentar o que os astros revelam para o seu signo. Confira as previsões da astróloga Rosa de Mal. Áries, o dia será sujeito a distrações. Confira a agenda e evite esquecimentos. Atividades criativas ganharão uma dose maior de inspiração. Avalie os sonhos, visualize o que quer para o futuro e planeje as mudanças desejadas na carreira e no lifestyle. Negociações financeiras terão um andamento positivo, embora as relações de trabalho estejam confusas hoje. Siga a intuição. Touro. Aposte em maior empatia nos encontros e interações de hoje. Mesmo que alguns relacionamentos deixem a desejar, outros poderão se firmar e trazer mais segurança na vida social e na equipe de trabalho. No amor, diferenças ficarão mais claras. Amplie o diálogo e vá direto ao ponto. Valerá diminuir expectativas e ter uma visão realista dos limites e intenções. Gêmeos. O futuro ainda parecerá confuso. Visualize onde quer chegar e impulsione um projeto que trará mais segurança e estabilidade. Você poderá firmar um contrato de longa duração e consolidar a carreira. Discuta detalhes e se posicione com clareza. O dia trará conquistas relevantes no trabalho e na saúde. Discipline o treino ou atualize exames médicos e invista no seu bem-estar. Câncer. Hora de assumir seus talentos e poderes, pensar a longo prazo e investir no seu desenvolvimento. Planeje detalhes e datas de viagem ou evento. Enriqueça a bagagem cultural e aumente as chances para o amor com maior abertura social. Harmonia com seu grupo, irmãos e parentes próximos criarão um ambiente protetor. Amplie amizades e firme contatos de trabalho. Leão, um pouco de privacidade e um mergulho nos sentimentos iluminarão caminhos para o futuro e estratégias de evolução da carreira. Troque confidências com a família, planeje mudanças no lifestyle, elimine pendências do passado e fortaleça as bases afetivas e materiais. O dia trará revelações e decisões de vida. Reformule a rotina e elimine desperdícios financeiros. Virgem, amplie comunicações internacionais ou com autoridades e mestre. O dia trará mais segurança nos relacionamentos, embora você tenha que encarar disputas e diferenças. Faça novas escolhas e espere por lindas oportunidades que virão de longe. Conversas íntimas aumentarão a confiança numa relação especial. Discuta detalhes e esclareça dúvidas de um contrato. Libra, negociações de trabalho terão um andamento positivo, embora os relacionamentos pareçam confusos e poucos motivadores hoje. Se busca maior estabilidade financeira, valerá desenvolver mais tolerância e aprofundar relações. Eleve os sentimentos e diminua idealizações. Não será momento para investir de risco. Cuide da saúde e do seu equilíbrio em primeiro lugar. Escorpião, caminhos do coração e de maior realização pessoal estarão iluminados. Determine objetivos e conte com mais coragem e segurança para tomar decisões e partir para a ação. Novo ciclo de vida começará com conquistas e vitórias. O dia favorecerá o amor em todas as suas dimensões. Aproxime os filhos ou planeje gravidez e concretize planos do casamento. Paixão e poder em alta. Sagitário. Chegou a hora de realizar um velho desejo e finalizar um longo ciclo de vida. União familiar e reestruturações de vida darão segurança e sensação de proteção. Jogue a autoestima para cima e invista num futuro melhor. Uma proposta profissional poderá desencadear mudanças positivas em sua vida. Avalie os prós e os contras. A rotina poderá ficar mais agradável. Cuide da saúde. Capricórnio. Conversas com o irmão ou com uma amizade levantarão preocupações. Esclareça confusões no relacionamento próximo e desfaça ilusões. Talvez precise de mais tempo para concretizar projetos da vida íntima e pessoal. Assuntos de família interferirão. Amigos experientes darão dicas importantes. Amplie a participação social e conexões num ambiente diferente. Aquário. Transações imobiliárias e negociações financeiras terão andamento positivo. Esclareça valores e contratos, faça contas e encontre soluções que permitirão manter a vida estável. Este será um bom momento para decidir seu futuro e impulsionar a carreira. As comunicações profissionais estarão aquecidas. Espere por conquistas e sucesso dos empreendimentos. Confiança no amor. Peixes. Aumente a sintonia com a sabedoria espiritual e cultive emoções positivas. Sua sensibilidade estará amplificada hoje. Na dúvida, siga a intuição. Apesar das diferenças, haverá harmonia e entendimento na relação íntima e nas parcerias.
Participe de eventos, brilhe em apresentações públicas ou nos estudos e tome iniciativa para acertar a documentação. Prestígio em alta. Quer saber mais sobre o seu signo? Acesse o portal Metrópolis. Eu volto amanhã com as previsões do dia.